Mais ou menos isto. Para start mission 1. Mesmo assim não está com o tamanho real. Quem é que está? Grande som. Rico. Bora. Resistance Base. Caraças. Não mexe? Alô? Então. Ah. De andar a ajeitar lá fora, não estava no jogo. Ora bem. É lá. O que isto faz lembrar? A personagem parece o Strider. Para cima da granada. Ok. Ok. Doente dos olhos. Isto é a mesma editora. Isto é mesmo daqueles old school muito difíceis. A pessoa está aqui e leva. E leva com os tipos todos. Nem consigo passar de primeiro nível. Que raio de bichos são esses? Está menos afinadinho que o outro, não é? Tinhas avisado disso, Siri. Bossa. Já apanhei energia. Difícil. Não estamos habituados a jogar este tipo de jogos. Ah, ok. Ah!
Boss, ai que caraças. Porra! Esse jogo é difícil pra caraças, meu. Ixi, vai lá, vai. Isso, eu nem passo daqui, meu. Aí, eu já não tenho energia. Sírio, isto é mesmo hardcore, meu. Olha lá, vai. Chega, vou tentar mais uma vez. Quem é que não viu o Temple Jogos na SIC? Ou Razer? Vê se estava funcionando. Ah, então, meu. Ei, pô, olha para isto. Ok, recupera a energia toda aqui. O que é aquilo? Uma espada melhor? Poça! Sacana de jogo, pá! Não, eles vêm atrás de mim. Ah, quem anda a dar skip? Como a Siri diz, isto não é Dark Souls. Caraças, pá. Olha para isto, mano. Estou a morrer. Oi. Oh my god. O jogo não tem culpa. A culpa é minha, né? Não ter habilidade. Caraças, meu. Então, vamos
Oh, come on. Não é nada cruel o jogo. Não, lá agora. É verdade, Siri, mas também há menos tempo para investir nisto. A gente antigamente tínhamos dezenas de horas para poder jogar. Não é? Vou tentar mais uma vez. Eu tenho o direito de me queixar que eu passei e joguei esses jogos todos, portanto. Há muita gente que pode não saber o que é. Ok, tenho uma espada melhor. É temporária. Olha para isto, meu. Boa. O Messiah é um jogo do Luke Perry. É um jogo do... Que eras um anjinho e que subias o corpo das várias personagens com habilidades especiais. Basicamente do estúdio que fez o Earthworm Jim, o MDK. Falando nisso, o Dave Perry, o que é que anda a fazer? Ele fez o Gaikai, foi para a Sony. Igual que falam nisso, nunca mais ouvi falar nele. Deve ter formado já. Este tiro acaba como? Que nice, man. Se a gente mantivesse... Ah, é um baixo toque de energia. E agora, podia haver aqui um checkpoint? Não. Não é nada cruel o jogo. Como é que eu matei este bicho, meu? Não consigo meter à frente dele. Aí já percebi. Eita, obrigado. Ah, fui-me suicidado. Obrigado pelo hosting. Vai sair muito serviço agora, malta, de jogos tipo serviços de streaming. Ainda ontem escrevi sobre a possibilidade da Google lançar uma consola via streaming, percebem? Portanto, yeah. Deixem só sair o 5G que vocês vão ver o que é a mudança de videojogos.
Pode. Uma coisa é deixaste de receber através do Plus jogos para a PlayStation 3, outra coisa é deixaste de ter acesso aos teus jogos que compraste para a PlayStation 3. É uma coisa diferente, ao Razer. Ok? Bem, isto é demasiado hardcore. Vamos mudar de jogo.